Let's go. Testou 1, 2, 3, 4 pessoas. Atrás, mas tudo bem, vambora. Abaixa o volume. Contato.
Caralho. Esquece a marcação. Demorei demais pra chegar lá. Matei dois, né? Caralho! Matei dois. Tá, tem copo. Desce o sniper. Olha, Dan, provavelmente já devem ter falado aí, mas tem inimigo que já passou nas costas. Esse é o nosso? Não. Porra, tá tudo caindo em cima de mim, mano. Olha lá. Não dá tempo. Não tá muito manjado lá. Já ia avisar isso aqui. Vai cair tudo. Já foi, já. Eita.
Já. Já caiu a guarnição. A trincheira ali tem também. Estranho que aqui ficou. Esse aqui é o sniper. Talvez o sniper tenha vindo aqui. Não. É, tá aqui na casinha. Ou ali, não sei. Vamos ver. Caiu um, caiu outro. Mano. Ah, clica. Que desgraça. Dan, caiu as duas guarnições das costas. Deve estar aqui. Caralho, não caiu ainda o ponto. Porra. Lag, meu amigo. Aqui tem motores. Opa, será que tem um tanque aí? O cara aí em cima, cuidado. Aguenta aí que eu tô levando.
Supply, pra guarnição. Aí onde você tá? Deixa eu levantar, esquece. Médico. Perigoso. Valeu. Valeu. Cadê o sniper? Muito obrigado. Já tá aí. Oh. Artilharia limpa supply, mano. Aí fica difícil. Tem um tanque na D5 ali. Eu vou tentar marcar. Greyhound atrás, Greyhound atrás. Tem cara na escola. Greyhound. Olha o Greyhound aqui no meu ping. Greyhound tá aqui atrás. Meu Deus, suco verde. Cadê mesmo? Errei. Nossa. Agora matei. Pra dentro do ponto aqui, parece. Se passar ali, eu vou tomar do sniper de novo. Para de tirar em mim. Tem inimigo vindo do SE. E vai cair a guarnição lá atrás de novo. Pede pro Fives aí ou levanta você a guarnição. Tá sem. Guarnição vermelha, guarnição vermelha. Na rede.
inimigo aqui atrás. É, ele tá entrando dentro do ponto. Deixa eu ver se eu enxergo. Aparentemente ele tá aqui desse lado aqui, ó. Não, mentira, tá chegando aqui. Ah, beleza, foi mal. Direita lá não? Acertei. Tem um anti-tanque aqui atrás, ó. Tem um anti-tanque aqui atrás. Ele deve estar vindo pra tentar pegar o Tiger. Acabou as minhas vidas. Ah, matei uns três, né? É. Esse é o outro sniper que tá me matando. Vamos lá. Eu tava ali. O PT tá ali. Eu vim um pouquinho mais atrás pra tirar um OP aqui do pessoal. Já volto. Outpost. Tava longe pra caramba. O P tá lá na frente. Não sabia. Cuidado com o milharal, que eu acho que passou uns milharal lá pra trás. Positivo. Tem um outpost ali na D6, do lado do milharal. Tá, já vou dar respawn e já pingo.
que frio! Aqui tá o outpost, Dan. Pode marcar, tá bem certinho. Vários caras lá. É os que estão saindo aqui do desse outpost. Outro blindado aqui, ó. É um Greyhound. Tá paradinho na marcação. Tem outro tanque vindo aqui pelas costas. Aqui, ó. Um jumbo. Tá aqui, ó. É o jumbo. Ele tá se movimentando. Alguém me ajuda? Jumbo. Já caiu o outpost. Eles atualizaram pra lá agora, lá atrás na antena. O tanque tá lá na minha marcação agora. Beleza. Copiado. Matei. Bom, eles tiraram o OP lá, Jung. Ah, morreu mais um. Cara, aqui próximo. É, esse aí é o sniper. Tá lá na cidade. Tem mais gente. Beleza.
Dã. Eles tiraram a guarnição, dã. Vindo costas aí. Tem vindo costas, cuidado. Vão tirar o nosso OP. Sul, sul. É, tava aí atrás. Arhead caindo atrás. Atrás dessa vaca. Peguei um. Beleza, eu não tenho visão por causa da fumaça. Pegou um cara aqui no meu corpo aqui, ó. Isso aí. Dã, ainda tem gente vindo pelas costas lá. Só tinha nós lá defendendo. Beleza.
até a guarnição agora. Perdi ainda por cima o respawn. Recon deles indo embora, ó. Passando aqui, ó. Marca aí. Não, é Recon que passou aqui, viu? O tanquinho de Recon. Infantaria aí na rua, cuidado, Fritz. Ixi, não tô não. Tá aqui o OP então. Vamos ser aí. Tá.
Dã, eu já deixei supply ali no ponto para guarnição. Trinta e oito, 28, 3. Ali, ó. Tá caindo o supply deles lá perto onde tá o The Rock com o tanque dele, avisa ele. Não, eu só sei que tá caindo pro lado dele lá. Acho que ele tem visão. Pessoa aqui dentro. A airhead dele está caindo ali na cidade. Ouviu, Dan? Eu não vou conseguir chegar a tempo nela. Já marcou a guarnição aqui atrás? Beleza, beleza. É só um careca, ele tá aqui perto, tá na direita. Nos arame farpado na direita. Ah, faltou só um. O que é que ele falou que era pra fazer? Vem deixar supply aqui. Já tá caindo supply ali. Ah, era pra ter dado respawn lá na frente. Careca voltou.
Nada, o Greyhound tá indo pra artilharia. Avisa quem tá lá. Já deixei aqui na igreja, como tinham pedido. Cadê a Red? Ah, se bem que já deu 3 minutos. Me esconder e tomei a da cabeça. Não vai dar. Ih, rapaz. Olha agora nesse ali atrás. Ô louco. Ai, vai acertar, hein? Para de atirar, filha da puta. Ah, obrigado.
Ó, o tanque ali, ó. Me selecionaram. Fui o selecionado para levar uma artilharia na cabeça. Não, só vou dar uma olhada ali no muro. Dá, vê se tu consegue passar lá atrás e fazer aquela guarnição. Eu sei que tá ruim aí. Meu pé. Já vou voltar aí. É, música falta. Tinha uns dois, cara. Ah, até pegaram também.
Dan, eu vou marcar pra você a guarnição deles, agora que eu dou a respawn. A artilharia tá lá, ó. Dan. Atrás de arredores, lá bem na bordinha. Eu deixei já recurso aqui. Guarnição da F8 caiu. Preciso do banheiro. De tanque aqui. Sherman passando lá na minha marcação. Chumbo 76 chegando aqui, ó. Chumbo 76 tá aqui, ó. Chumbo 76 tá passando aqui atrás, hein? Tem dois tanques. Tem um Sherman normal também. Na janela aqui, cuidado, quem entra na porta. Tem um cara na janela. Deixa eu ver granada, cuidado.
Mendes. Oh shit. Push nenhuma. Mano, o bagulho que se a gente ficar defendendo pra sempre, uma hora eles vão tomar, né, velho? Olha aqui que tinha inimigo aqui perto. Explodir ali, mano. Tem um tiro no cara, explodiu eu. Que doideira. Não consigo enxergar, mano. Opa, dois segundinhos aí é bom. Eita.
Ah, desgraça. Agora pegou. Ó, o tanque tá parado lá, ó. É um Sharon 76. Jumbo, 75. Opa! Quem tá me atirando? Nem eu vi essa. O cara deve estar com a cabeça inchada. Ah, vou voltar. Tem um Greyhound por aqui, ó. Que eu errei? Dar suporte à defesa. Tá limpa. Ninguém usou. Isso aqui tá errado, hein? Aqui debaixo isso aqui é oco, ó. Tá muito baixo isso aqui, ó. Falar pro desenvolvedor que tá errada essa patente aqui. Não vai saber, né, se a patente da França não é assim. Tem um Greyhound passando aqui, ó, perto da rua. Acho que tá aqui nessa rua agora. Olha o Greyhound aí perto, pessoal.
Foi descoberta aquela área lá. Vamos lá. Deixa eu ver que não tem ninguém em cima. 100 metros é aqui. Não tem ninguém aqui ainda. Aí morremos. Oh, fui. Nossa, capotou o cara. Z2 tá aqui. Esse blindado aí é nosso. Nossa, demorei, hein? Meu amigo. Demorasse mais um pouquinho, ele vinha me matar na faca. Eles vão tentar passar aqui pela esquerda, viu, Dan? Tem um tanque vindo pela esquerda aqui, Dan. Aqui tá marcado. Mas ele tá avançando. Oi? Ai, ai. Panzer 2 vai dar de frente. Seta, tem um tanque aí, cuidado. Eita, vão dois. Olé. Nossa. Foi mal, foi mal, foi mal.
tanque tava de costas pra mim, velho. Tem dois, viu, Mosquefal? Tem mais um ali. Deixa eu ajudar o Mosquefal. Aqui. Já tô chegando com a munição. É, são dois tanques. Um de cada lado agora. House lá. Eu tenho três house lá. Tá, já vi. O tanque vai me ver também. Na hora que eu tirei a cara dali, o cara apareceu. Bom, eu atirei primeiro. Esse que tava aqui morreu. É o tanque que tá atirando aí em vocês agora.
de outra pessoa. É, o tanque tá de frente agora pro nosso OP. Tá bom. Agora acabou. Um minuto e 50. Como é que o dano não mata ninguém? Não é possível. Ah, deu bastante XP. A gente era o último pelotão. Destruíram um tanque pra caralho. Defenderam. Ah, era o Jim. E boa do ataque, hein? Topperson. Trinta e um, 36. Tá bom. Ah, eu encontrei o gato Mia. Frio. GG. Falou, pessoal.